com problemas, sem esperança, sem consolo e sem paz. Em nosso meio existe alguém que é poderoso, transforma tudo e a todos ele satisfaz. Se alguém é enfermo, precisando ser curado, talvez até desenganado a morrer, quero dizer que há um Deus ao nosso lado. Já estamos rodeados por uma chama de poder. Receba hoje, leve consigo. Seus olhos, receba a bênção, pare agora de chorar, pois o exército de Deus está presente e o fogo ardente aqueceu este lugar. Mergulhe agora, faça transbordar seu vaso e deixe a glória do Senhor aparecer em sua vida. Que já tem um novo rumo, porque Deus dará vitória a quem busca, espera e crê. Receba hoje, leve consigo, receba agora. Receba hoje, e agradeça a Deus sua vitória. Receba hoje e agradeça a Deus sua vitória.